Ok, pessoal, novamente, estou aqui a representar o Elefante Bet, que são um dos patrocinadores, são um dos elementos que faz o marketing dessa marca. Estou aqui no meu beco, vamos fazer um vlog. Bom dia, menina. Bom dia. Aqui é a Varré. Vocês vão ver a trajetória que eu vou fazer desse beco. Começamos da ponta, dali, aí é o princípio do beco. E vocês verão onde vou terminar. Vou dar acesso a outro lado do bairro muito grande, mas simplesmente só andando nos becos. Yeah. Então vamos seguindo a minha trajetória. Bom dia, manas. Bom dia. Normalmente é assim, quando eu acordo de manhã, é cumprimentar as minhas vizinhas, né? É assim que nós aprendemos. Nós vivemos no gueto, vivemos na periferia, mas ainda assim temos que ser pessoas educadas, pessoas com princípio, caráter. Yeah, vocês estão aqui, mano. É, cara do gueto. Uou, uou. Yeah, como vocês podem ver, aqui na periferia assim, todo mundo respeita o outro. Yeah, vocês estão a ver o beco, né? O beco é extenso, mas isso ainda não é nada. Vocês verão essa grande trajetória. Muito lixo no beco, muita gente não fazendo limpeza no beco. Essa também é outra parte do gueto. E lá vamos nós, né? Uou, uou, campeão. Lá vamos nós. Yeah, por acaso aqui no gueto, sou a cara do gueto, conforme vocês vejam na marca. E tenho um maior respeito, um maior carinho pelas pessoas, né? Quando eu passo pelas ruas, o pessoal dá sempre aquele rala, cara do gueto. Yeah, sou muito acarinhado aqui no meu gueto, na minha periferia. Sou a cara desse gueto, graças à música e algumas cenas sociais que eu venho me envolvendo durante há muitos anos aqui no gueto. Então, a ver, sempre é beco, sempre é beco. Então faz com que as pessoas tenham um maior respeito por mim, porque para além de ser músico, eu faço praticamente um papel de ativista social. Então me envolvo nos meus assuntos sociais do gueto. Então, por isso que eu sou... Bom dia, fofa. Por isso que eu sou a cara do gueto e sou uma pessoa muito acarinhada. Ei, cara, estás a ver? Trombei numa pedra, quase eu caía, deixava cair o telefone. Como vocês estão me vendo aqui, estamos aqui numa área totalmente periferia. Yeah, é gueto, gueto, super gueto. Yeah, aqui é o Catinton, um dos maiores guetos, é um dos bairros, é o bairro que está por detrás do aeroporto internacional, uma das periferias do município de Luanda. Yeah, é gueto, mas é um gueto cidade, porque estamos no centro. Infelizmente o nosso governo não investe muito nas periferias. Parece que é uma periferia que está distante do centro da cidade, mas não, é uma periferia que está por detrás do aeroporto internacional. Você vê a trajetória que nós fizemos, o beco é muito longo e vamos sair logo numa outra rua que se chama Rua dos Vampiros. Saímos da Rua do Zona VIP, do beco do VIP, e aqui chegamos numa rua, numa avenida. Conforme vocês podem ver, aqui já estamos numa outra rua. Então, ficamos aqui. Subscrevem no meu canal do YouTube. É Coli Sachova, cara do gueto, ou então Zona VIP. Esse é o meu canal do YouTube. Subscrevem e dão lá o vosso like ou dislike. Também faz parte do engajamento. Daqui é o vosso homeboy Coli Sachova, cara do gueto.